Os primeiros animais foram resgatados com a ajuda de um guincho, com a carreta ainda tombada. Eram laçados e colocados numa praça em frente ao local do acidente. Cavaleiros ajudaram no resgate dos animais que estavam feridos e assustados. Como o trabalho estava lento, a equipe decidiu destombar a carreta com alguns bois ainda na carroceria. Em seguida, os animais foram transportados para outros três caminhões. O caminhão estava carregado com 75 cabeças de gado. Pelo menos três morreram. Eles saíram de Aruanã e tinham como destino Bela Vista de Goiás. Um trajeto de cerca de 380 quilômetros. Aqui trata-se de uma, um transporte de carga viva, né? Talvez ele requer um, um pouquinho mais de periculosidade, porque eles movimentam na carroceria. É, e tratando-se de uma rotatória também, é, influencia de um modo geral esse incidente. O acidente aconteceu nesta avenida, que dá acesso ao aeroporto de Goiânia e também está conectada com a BR-153. O caminhão não poderia ter passado por aqui, já que, como a placa indica, é proibido o trânsito de veículos pesados. É uma via que ela requer bastante cuidado para quem transita aqui com transporte de cargas, porque exige desse motorista uma velocidade bastante reduzida, porque a pista aqui, a via ela não é liberada e não foi preparada é, pela infraero para o trânsito de veículos de, de grande porte ou veículos de carga. O motorista do caminhão quebrou o braço esquerdo. Ele disse que o veículo tombou. Depois de passar por um desnível na rotatória, entrei na rotatória, naquele desnivelado da rotatória, a direção dela puxou. Aí ela já puxou e foi entortando. Não deu, deu para me controlar mais. Não. Esse motociclista que passava na hora do acidente, Conta que quase foi atingido pela carreta. Fui fazer a ultrapassagem. No momento que eu estava fazendo a ultrapassagem, estava bem devagar, chegando na rotatória eu escutei um barulho muito grande, que foram os animais tudo para um lado só. Foi aonde que a carreta começou a tombar e ela ia tombar em cima de mim. Eu consegui desviar a moto e graças a Deus estou aqui viva ainda, né?